Muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite, rapaziada. Bora para o episódio de número 8? Acho que é o 8. Vamos lá. 8. Não, pô. 8. 6, episódio 6, pô. Eu acho que é o. Bom, não vamos mais voltar por ali. Pelo menos não jogaram a gente num poço. Que é isso aqui? Um. Isso é elaborado. Dá para dizer isso. Achei outra alavanca. Só vou tirar essa mão. Nossa, meu Deus. É. Será um experimento difícil? Um teste? Mas o cara foi reprovado. Então vamos fazer melhor. Tem alguma coisa lá no fundo? É um balde? Ok. Agora? Balde cheio. Tá bom, passa ele pra mim. Vou colocar de volta naquela coisa de roda. Essas rodas fazem. Certo, acho que já entendi o que está rolando. Tem alguma coisa a ver com as três cruzes? Sim, acho que estamos olhando para Jesus, tem. Nosso bom ladrão Dimas e o ladrão babaca Gestas. Bom, acho que a cruz branca é o Dimas. Então a preta é o Gestas. E a cinza, Jesus. Branca, cinza e preta. Vamos lá. Branca. Caralho. Vai ser um pouco complicado isso daqui. Algo se mexeu lá em cima quando você colocou o balde. Tem um canal correndo do mecanismo até a porta. Ok. Então o balde em cima funciona. Deixa ele ali. Caralho, mano, eu detesto esse puzzle. Acha que é isso? Bom, você podia tentar puxar a alavanca. Podia. Mas a água tem que estar lá em cima.
Como é que eu vou fazer isso? Ah! Tô queimando meu neurônio, meus neurônios aqui que faltam. Posso fazer o seguinte, passar pra cá. Não, não. Só pode ser isso. Vamos descobrir. Vamos? Então você vai puxar a alavanca? Deus é mais. Você acha que estavam testando exatamente? Como encher balde? Teria que saber sobre São Dimas, que Avery e toda a sua tripulação deviam conhecer bem. Não foi um teste difícil. Talvez não seja só esse. Pra quê? Ei, vem aqui, eu te dou um impulso. Tô indo. Certo. Eu acho que temos que subir até aquela ponte quebrada. Vamos procurar um jeito de subir. Vem comigo. Eles não estão querendo facilitar, né? Era mais fácil quando as pontes e passagens não estavam quebradas. Acho que nos atrasamos uns 200 anos. Vamos ver o que tem aqui. Ei, tem um teto baixo aqui. Cuidado pra... Ai! É, eu vou cuidar pra... É. Sério? Tem uma luz vindo por aqui. Droga. Ei, peraí, peraí. O quê? Escuta. Alguma coisa de bom nos dormitórios? Nada, só algumas lápides engraçadinhas. Terminaram de escavar perto da sala capitular? Sim, senhora. Os sítios do Noroeste também estão abertos. E o perímetro meridional? Ainda não. Demoraria um dia para levar o guindaste até lá. Nadine. Vá em frente. Enquanto isso, vejam o que conseguem escavar sem ele. Vou enviar alguns homens agora mesmo. Ótimo. Riff, alguma novidade nos manuscritos? Podemos falar a sós? Me avisem de tudo. Sim, senhora. Sabendo?
Acharam uma área incorporada embaixo da catedral. Eu soube. Você viu? Não. Por quê? Porque não sobrou muito quando terminaram de encontrá-la. Meus homens se passaram continuamente. Eles são como os touros numa loja de porcelana. Mas avançaram mais em 2 dias do que nós em meses. Avançaram. Não posso analisar entulho. Ok. Ok. Obrigado. Vou falar para eles te avisarem antes de tomar medidas drásticas. Ou podia falar para ficarem na deles até eu analisar as pistas que não foram explodidas. Não podemos perder mais tempo. Com todo respeito, acho que tenho mais experiência com essas coisas do que você. Já tentamos do seu jeito. Que nada. Você quer destruir esse lugar desde que chegamos. Não. Eu queria roubar essa cruz muito antes dela chegar ao leilão. O leilão que eu não estava com os meus homens para cuidar dos imprevistos. O leilão era o jeito mais fácil de pegar a cruz. Mas em vez de seguir a minha intuição, eu segui você e agora temos concorrência. Não achei que ele ia aparecer. Ou você queria chamar a atenção dele? O quê? E por que eu faria isso? Porque acha que precisa dele. Talvez precise. Mas eu cansei de tentar do jeito limpo. Se o tesouro estiver aqui, a gente vai achar. E se não estiver, talvez seja hora de mudar de rumo. Ei. Não é pessoal. É claro. Aviso se aparecer alguma coisa. Vamos antes que eles explodam o tesouro. Ou que comecem a se beijar. Peraí. Acho que não tinha razão. Sobre o quê? Sobre o Rafe tentar chamar sua atenção. Se ele não tiver nenhuma vantagem, que diferença faz? Não importa. Você acha que eles estavam falando de qual área incorporada? Deve ser alguma câmara lateral, porque somos os únicos aqui. Não liga pra mim. Alto para pular lá em cima, a não ser que você tenha um trampolim. Deixei no meu quintal. Ah, droga. Ei, você tem um trampolim? Quem me dera. Se segura. Caixa subindo. Agradecido, meu senhor. Nossa. Com certeza estamos chegando perto da catedral.
Ou o que sobrou dela. Eu vou te contar, isso é bem mais sofisticado do que eu esperava. Eu também. Deve ter levado anos para construir. A ponte já era. Temos que achar outro caminho. É tudo ou nada. Pronto, você não pega mais que a caixa. Ok. Pronto. Qual o plano? É tá em produção. Vamos prender nossas cordas nisso. Acho que sim. Opa. Quem precisa de pontes? Não sei. Até que gostaria de uma ponte. Bom, não dá pra ir por aqui. E aí? Por aqui. Ah, olha isso. Se esse lugar não estivesse desmoronando, a gente ia ficar preso de novo. Nathan, olha a sua volta. Minha nossa. Isso deve ter sido outro teste, mas tudo acabou sumindo no oceano. Acho que agora o teste é... Que isso? Vamos chegar do outro lado. De madeira que parece bem segura deve funcionar. Vale tentar. Bem, vamos nessa. Fazer peso, vai. Consegui. Beleza. Agora. Mas e eu aqui? Bem, deixa eu dar uma olhada. Ok, ok. Eu vou. Dá uma olhada nessa máquina. Sabe, isso faz a gente apreciar mesmo a construção. Convencido. Ok, achei algo para fazer peso na gangorra. Pesa mais do que eu. Prontinho. Gravidade zero, legal. Merda! Te peguei! Beleza, valeu! Mais um teste terminado. A essa altura, prefiro encarar outra armadilha. A essa altura, eu espero que já esteja no fim disso. Vamos! Ok, ficando meio dramático com as estátuas aqui. Decorar um túmulo de tesouro. Ai, droga. Não me acostumo com isso. Outra cruz. Pelo menos essa tem algumas joias, né? Peraí, não. Toca. Por quê?
Olha pra ela. A única coisa valiosa nessa caverna. Certo. É outro teste. Ganância. É. Ou falta de... Ok, então... Devem ser as moedas. Tem certeza? Acho que sim. Acho que sim, serve. Bom, só uma. Ganância, entendi. Que não seja armadilha. Reconheceu o formato? É Madagascar. Olha, essa estrela aqui. É a Baía do Rei. Exato. Filho da mãe. Ele tá zoando a gente. Do que tá falando? Waverly. Ele tá zoando a gente. Era pra estar aqui, mas então cadê a droga do tesouro? Hã? Digo, a Baía do Rei, ótimo, mas depois? Polo Norte? Tem um pau aqui nessa merda. Nathan. Parece que provarem seu valor. O paraíso os aguarda. Ele... Ele tava recrutando. Quem tava recrutando? Avery tava recrutando. Recrutando pra quê? Essa porra. Vocês fazem muito barulho, senhores. Armas no chão. Devagar. Ainda estou te devendo da última vez. Me jogar pela janela, não bastou? Rafe. Rafe, responda. Estou no cemitério. Eles passaram por aqui. É, eu estou com eles agora. O quê? Está onde? Volta para a catedral. Segue os buracos. Eu já tô indo. E pelo amor de Deus, não atira neles. Melhor se apressar, então. Baía do Rei. Sim, mas... Onde é na Baía do Rei? Vai precisar daquela cruz pra descobrir, mas... Só duas pessoas podem explicar como usar. Deixa eu adivinhar. Vocês dois. Bom, se quiser deixar pro Rafe, vai ter que esperar muito. Desculpa aí. Não tô aqui pra negociar. Traga um crucifixo. Não é um crucifixo. O quê? Bom, tecnicamente um crucifixo é... É uma cruz que... Quer saber? Deixa pra lá. Não põe a mão! É bom de tirar, hein, filho? Já tô indo!
É, literalmente. Pra onde, filho? Cadê você? Ah, tá, te achei. Sam, atirador! Se proteja! Não dá mal. Merda, acabou.
Onde tá vendo esse tiro, viado? Oi, meu chapa. Seguindo em frente até chegar na água. Oi. Ô, viado, sai daqui, cuzão. Foi por pouco, hein? Eles atiraram no meu avião, Ned. Estamos bem, valeu. Quanto tempo até chegar em Madagascar? Sem tesouro, então. Ainda não. Não sei do que tá falando. Olha, estamos ricos. Nossa. Já
É um começo. Acha que o resto tá em Madagascar? Tinha uma câmera lá com um mapa gigante de Madagascar no chão, então... É, provavelmente tá lá. Isso já tá começando a aparecer um tiro no escuro, garoto. Olha, o tesouro nunca esteve na Escócia, tá? Então qual o motivo disso tudo, hã? Da Cruz de São Dimas? É o que eu falei. Acho que Avery tava lá recrutando. A Cruz era um convite, as cavernas eram algum tipo de iniciação. Ah, então a gente passou, hein? Parabéns, Victor. Então a gente ganhou um tapa-olho e um papagaio. Não entendo. Por que que alguém faria tudo isso só pra selecionar pessoas? Pra se proteger, ué. Avery era o cara mais procurado do planeta naquela época. Ele tinha que recrutar gente de confiança pra manter o tesouro deles em segredo. Como assim, tesouro deles? Pensa assim, ó. O Thomas Chu, naquela época, já era um pirata bem sucedido. O que ele poderia ganhar se juntando ao Avery? Acho que o Avery mandou cruzes só para outros piratas tão ricos quanto ele. E se eles esconderam todos os tesouros juntos? Isso faria a pilhagem do Gunsway parecer uma ninharia. Exato. Meu Deus. Tá, para que parte de Madagascar é que nós vamos? Baía do Rei, um antigo refúgio pirata na época do Avery. Eu conheço bem, é um lugar grande. Dá para ser mais específico? Bom, aquela câmera com o mapa desmoronou, então, sei lá. Por que você tá rindo? As pessoas que sobreviveram nas cavernas, os recrutas. Qual a única coisa que sobraria para eles? Tem um vulcão aqui. E tem um vulcão perto da Baía do Rei. Então precisamos ir logo. Oh, o Sony Xperia Z3, cara. Eu tive um desse. Que foda. Oi. Oi, Nate. Oi, amor. Sim, tranquilo. Por quê? Ah, você não viu no noticiário as enchentes? De repente, ir pra Malásia num período de monções não tenha sido uma boa ideia, né? É, verdade. É, então, isso acabou atrasando a gente aqui. Teve uma falha nos equipamentos, mas ninguém se machucou. Mas que bom que tá todo mundo bem. Isso lá era foda. Na real, foi adiado. É, parece que a gente vai precisar de mais uns 10 dias, eu acho. Putz, 10 dias? Bom, é, então, de repente, eu posso comprar uma passagem? Ah, você não precisa fazer isso. Tá tudo bem. Quer dizer... Esses caras sempre exageram esse tipo de coisa. Tenho certeza que vai acabar antes. Tá bom. Olha, vai sem pressa e toma cuidado. Pode deixar. Sempre tô. Ah, escuta, desculpa. Eu vou ter que desligar. O Jameson tá me chamando. Tá. Te amo. Também te amo. Ela tá sentindo. Mulher não é besta, não. Mulher não é trouxa, não, rapaz. Mulher sente esses trem aí. Mulher sente que eu tenho um negócio errado. O que os satélites mostram, Victor? No momento, merda nenhuma. Eu perdi o sinal. Ei, sabe que nunca perde o sinal? Papel. Certo, essa rota aqui deve nos levar direto pro vulcão. Só deve ser meio irregular. Vamos continuar então. Certo, certo. Capítulo 10: As 12 Torres. Bom, no mapa tem umas estruturas. Eita, comecei bem. Postos abandonados, umas torres de vigilância. Torres de vigilância? Avery era o homem mais procurado do mundo. Se ele estava escondendo alguma coisa por aqui, faz sentido vigiar. E uma dessas torres ficou bem no vulcão. O tesouro do Avery? Tô vendo umas ruínas à frente. Com essa nossa sorte, qual a probabilidade de o vulcão entrar em erupção? Zero. Está extinto. Pode confiar. Foi a primeira coisa que eu olhei quando decidimos vir pra cá. E também o preço do aluguel de uma 4x4.
Espera, Sally, tá me dizendo que realmente fez uma pesquisa? Você não pode ser o sabe-tudo sempre, garoto. Rapaz. Para a câmera de assistência do veículo? Como é que faço para ver a câmera de assistência do veículo? Caralho. Acho que tá ali a estradinha. Onde tá o vulcão, caralho? Tem que subir pra ponte ali, né? Se ele falou da ponte, é pra ir pela ponte. Parece interessante. Vamos, vamos, vamos lá, vamos, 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 vamos. Ai, caralho. Devagar, se mantém no centro. É, vocês aí estão dando palpite demais. Ah! Tá tudo bem, tudo tranquilo. Minha nossa. Para o alto e avante. Tá, segura aí, gente. Ah, não estamos indo para lugar nenhum. Precisa de tração aqui. Deita nas pedras. Tá, deixa comigo. Você jura, garoto? Ok, eu tô pegando o jeito. É isso aí. Calma aí. Opa. Nossa, ai, minha coluna. Olha, marca de pneu. Alguém subiu por aqui. Ei, olhem lá em cima na colina. Tem uma torre ou algo assim. Ah, agora sim. Ô, Victor, o que, que vocês estavam discutindo com o cara da locadora? Ah, seu irmão insistiu para pegar uma 4x4 com guincho. Então gastou no guincho, mas não gastou na suspensão. Tá de boa. Ei, é importante. Dirigir na terra, pode chover. Calma! É. Caralho. Vai saber, né? Talvez para se proteger. As autoridades britânicas estavam no pé deles. Claro. Talvez ele ajudou os caras. Puta merda. O cara levava jeito para esconder as coisas. A lama escorrega demais. Acho bom termos um plano B. Tá. Vamos olhar aquela torre. Eu vou junto. Sai do carro, idiota. Ah, vai tomar no cu, vai. Tenho grandes planos para esse bicho.
até que tá em bom estado pra uma coisa de centenas de anos. É, com certeza são ruínas da época do Aver. Ali, isso vai servir. É, isso foi divertido. Mais íngreme do que parece. Beleza, preparados? Vai lá. Lá vamos nós. Firme. Firme. Tá vendo, senhor? Guincho valeu muito a pena. Subimos uma colina. Ainda não vi muita vantagem. Bom, ainda não. Uma conquista de cada vez. É, eu só comemoro as grandes. O que tinha aqui, afinal? Sam, olha. É o símbolo do Christopher Condon, capitão do Dragão de Fogo. Operava fora de Madagascar na época do Avery. Então o Avery recrutava capitães piratas para quê? Para serem vigias? Isso não faz sentido. Não, não faz. Talvez cada capitão fosse responsável por uma torre e por fornecer um bônus para isso. Seja lá o que for, essa não é a nossa última. Um chifre. Aproveitem a vista, senhores. Uau, espetacular. Imagine só, você vem pra cá, um pirata rico, bem longe do seu governo opressor. Coitadinhos dos piratas oprimidos. Só queriam matar e saquear em paz. Não, não, só queriam ser homens livres. Bom, você vai procurar um lugar pra viver isolado da sociedade, poderia escolher um bem pior. Demorando para chegar nesse vulcão. Tenha paciência, paciência. Sabe como esses piratas chegaram aqui? Tiveram que sair da Inglaterra, navegar pro Brasil e cruzar o Atlântico até a África do Sul. Sam. E conseguiram tudo isso com uma... Ah, merda! Para, para! Tô vendo eles. Peraí. O que tem lá? Os militares andando de um lado pro outro. E são da Nadine? É. Filha da mãe. Parece que acharam um posto da antiga colônia. Mas o errado, não é? Essa é a boa notícia. Quer dizer que tem notícia ruim, então? O único jeito de chegar ao vulcão é passando por eles. Ah, merda. Nós temos uma vantagem. Qual o plano, Nathan? Só me siga. Comece a procurar! Agora!
Tá porra. Victor Sullivan. Ok, acho que é isso. Que droga! O Rafe e a Nadine devem ter dezenas de caras aqui. Eles podem acabar encontrando o tesouro na sorte. Gostei dessa pistola, velho. Até o barrinho saiu. Oxi. Parece que a ponte leva de volta à trilha. É isso. Mas onde está o carro? Nossa, na trocação eu acabei perdendo o carro. Achei. Quem sabe eu acho os caras, né? Precisam melhorar a infraestrutura. Como a gente sai daqui? Bem útil, né? Eu não fui contra o guincho, eu fui contra o preço absurdo.
Bom, eu vou ficando por aqui porque já deu tempo de episódio. Até o próximo episódio. Fui!